pessoal, tudo bem? Nós estamos iniciando mais um programa Bem-Estar ao Vivo. Eu sou Francine Moreno, sou repórter do caderno Vida e Arte da revista Bem-Estar. E eu estou aqui hoje para falar sobre longevidade. Estamos aqui hoje para falar sobre qualidade de vida. Hoje, segundo a Organização Mundial de Saúde, o número de pessoas com mais de 60 anos, que hoje representa 12% da população brasileira, passará a 30% em 2050, saltando para 24,4 milhões a 70 milhões de pessoas. Então, nós estamos hoje para falar sobre isso, para falar sobre a importância de ter qualidade de vida, sobre a importância de fazer exercício físico. E aí a gente trouxe vários convidados. E eu estou aqui com a Tatiana, que também é repórter, que também faz parte da nossa equipe, e ela vai apresentar nossos convidados hoje. Olá, estamos aqui hoje com a geriatra e professora da Faceres, a Ariane Assis Moura Rodeiro, a nutricionista funcional especialista em psicodrama, a Sandra Reis, e o educador físico, Walter Luiz Heleno. A gente também tem dois convidados, que estão aqui para dar os exemplos para a gente de chegar na terceira idade com saúde e qualidade de vida, que é a dona Maria Laura e o senhor Manuel. Tudo bem, gente? Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Ótimo, olha, muito obrigada, pessoal, por ter vindo hoje aqui numa sexta-feira, né, para conversar com a gente. Mas eu acho que o bate-papo vai ser muito bacana, porque nós vamos compartilhar bastante informações, espero, né, ajudar todos os nossos leitores. E quem está nos assistindo pode participar enviando as perguntas que os especialistas vão poder responder para a gente. Tá ótimo. E aí vamos começar com a doutora Ariane. Doutora, eu quero que a senhora me conte qual a idade que a gente pode considerar idoso, né? E quais são as principais mudanças no organismo? Boa tarde a todos, obrigada pelo convite. E, na verdade, segundo a Organização Mundial da Saúde, eles consideram idoso a partir dos 60 anos de idade. Então, em países em desenvolvimento, a partir dos 60 anos, todo o paciente é considerado idoso. Só que essa é a idade cronológica, porque a gente tem a idade fisiológica. Tem pessoas que com 60 anos não seriam consideradas idosos. Talvez seria com 65 anos, com 70 anos, que se chama a idade fisiológica mesmo desse paciente. Mas segundo a Organização Mundial da Saúde, a partir dos 60 anos a pessoa é considerada idosa. E alterações relacionadas ao envelhecimento, a gente começa a ter perdas a partir dos 30 anos de idade. E essas perdas é perda da massa muscular, é perda da massa óssea, né? É perda da funcionalidade em si. Só que essas perdas podem ser um pouco mais amenizadas com a alimentação adequada, com a atividade física. Então, o próprio organismo, ele tem alterações que realmente vão ser normais do envelhecimento, que todos nós vamos passar por isso. Porém, se a gente fizer um controle adequado, a gente vai ter um envelhecimento um pouquinho melhor. Sandra, em relação, assim, a doutora Ariane acabou de dizer que tem essas mudanças, né? Uhum. A gente percebe que tem uma série de mudanças hormonais, metabolismo, até no dia a dia a pessoa sente essas diferenças, né, nas atividades diárias. E assim, a dieta alimentar na terceira idade, ela precisa ser diferente de um adulto normal? Tem alguma recomendação para que o organismo funcione? Uhum. Ok, mas nessa idade. Isso. É interessante a gente falar que a gente tem que se preparar para chegar na terceira idade, né? Então, assim, a alimentação, ela realmente tem que passar por algumas adaptações. Quando o idoso, ele tem alguma dificuldade de mastigação, a gente tem que trazer alguns alimentos que facilita a mastigação, facilita a digestão. Como a doutora falou, vai mudando a composição, né, biológica. Então, algumas enzimas digestivas diminuem a intensidade, então mais dificuldade para digerir os alimentos. Às vezes, um pouco maior de dificuldade para absorver e utilizar esses alimentos. Então, a mudança que orienta é mais uma mudança da textura do alimento, de como esse alimento vai entrar no dia a dia da pessoa. Mas em qualidade é a mesma, por um adulto para um idoso. É lógico que a gente tem que tomar cuidado. Uma das coisas que a gente fala muito, né, no idoso é a perda de massa óssea, então perda de cálcio e tal. E às vezes eu vejo as pessoas se preocuparem muito com o cálcio, ingestão de cálcio. Mas o que a gente tem que preocupar bastante é para que não haja a perda.
Então, uma alimentação que não seja adequada, balanceada, ela vai trazer um pH sanguíneo mais ácido e isso leva a uma perda maior de cálcio. Então, tem sim que ter um cuidado com a alimentação, por causa do processo digestivo e absortivo. Só que o que acontece? A dieta do adulto e do idoso tem que ser bem nutritiva, bem rica em nutrientes. Então, essa diferença não é tão gritante. E para não ter essa perda, quais são os alimentos que, assim, não pode faltar? Isso. Né? Então, assim, para que não haja perda, a gente tem que ter uma dieta que a gente chama de uma dieta básica, que deixa o pH do nosso organismo um pH básico. Porque quando acidifica, vou dar um exemplo. Quando a pessoa come muito carboidrato simples, muito pão, muita massa, e o que a gente vai vendo no dia a dia do idoso? Como fica ele, o marido, às vezes fica poucas pessoas em casa, eles não investem tanto na alimentação. Então é um salgadinho, é uma massinha, é uma sopinha, às vezes só de macarrão, exatamente, um biscoitinho. E o que é essa dieta? É uma dieta pobre em nutrientes. Esses alimentos, depois de digeridos e absorvidos, eles acabam acidificando o pH sanguíneo. E isso tira o cálcio do osso, porque quando o cálcio sai do osso e cai na corrente sanguínea, ele traz um pH equilibrado. Então, o cuidado que a gente tem que ter é para não ter a perda. Lógico que alimentos ricos em cálcio, e aí a gente só preocupa com o cálcio, mas para formar um tecido ósseo, a gente precisa de cálcio, magnésio, boro, vários outros nutrientes. Então, alimentos integrais, de preferência alimentos menos industrializados, porque os industrializados também vão entrar com cargas ácidas para o nosso organismo. Então, quanto mais integral, quanto mais natural, quanto mais fresco esse alimento, mais nutriente vai ter para compor essa massa. E aí, para reforçar, entra o exercício físico, né, Helena? Fundamental. E a gente queria que... Eu quero que você me fale um pouquinho sobre isso, né? Sobre essa importância de manter o corpo saudável nessa idade, né? E quais são os exercícios mais indicados para a terceira idade, né? Se existe a necessidade de ter alguns cuidados básicos, né? O que você pode contar para a gente? Olha, bom, primeiro agradecer de estar aqui com vocês, né? Diário da Região, esse grupo multidisciplinar aqui com a gente. Importante. E a educação física, na verdade, ela trabalha com prevenção, né? Eu tenho a grata satisfação de estar trabalhando com todas as idades. A gente começa lá com 4 meses de idade, temos a adultos 80, 90, 92 lá fazendo aula e trabalhando com a gente. Eu penso de forma mais globalizada. Eu tenho hoje alunos que fizeram aula com a gente durante a grande parte da infância até a adolescência e hoje estão fazendo já faculdade, segundo ano, terceiro ano de medicina, 22, 23, 24 anos e continuam em atividade física. Essa é uma luta nossa constante. Porque não vai adiantar nada lá com 70 anos você querer falar agora eu estou precisando. Mas é a grande maioria. A grande maioria que nos procura são pessoas que tiveram a necessidade de procurar educação física e aí a gente começa uma orientação. Então nesse momento realmente há uma necessidade de você direcionar de uma forma correta. Eu costumo falar muito em V0. A educação física por excelência ela não é acumulativa. Fez educação física e pronto, ficou legal, né? Não, se você parar, você vai perder tudo aquilo que você fez. Então, a gente procura promover um V0 no momento que essa pessoa nos procura e começar um trabalho bem básico, sem muita carga, muito tranquilo. Mas como definir qual atividade física? Aí você mesmo estava falando agora mesmo, aonde você gosta mais. Tem gente que gosta mais de água, tem gente que gosta mais de bike, tem gente que gosta mais de andar na rua. E mesmo chegando na academia com a gente, a minha orientação é sempre essa. Ó, eu posso te oferecer dentro da academia isso, isso, isso e isso, mas o primeiro das nossas prerrogativas é se você está gostando disso que eu estou te oferecendo. Ah, eu prefiro andar para a rua. Então, ó, vamos te dar uma orientação, você vai andar, depois você vai correr um pouquinho, pode passar aqui de vez em quando, mas... tem gente que tem preferência pela musculação, pela ida, pela natação. E dentro dessa preferência, a gente vai sempre procurar fazer uma avaliação física bacana e aonde a gente vai definir esse V0 dessa pessoa. Tem pessoas que já tiveram um passado esportivo e eles podem começar numa situação um pouco mais mediana, uma carga maior, uma quantidade, um volume maior. Tem pessoas que não, tem que começar bem devagar mesmo.
Porque se você corre o risco de você fazer um trabalho quase que natural, que você acha natural, e no outro dia a pessoa vai amarrar o sapato e não consegue amarrar, porque de tanta dor muscular que tem. Uhum. E isso é uma das atividades que acontece, que promove o não comparecimento na aula no outro dia. Ah, fico, não estou legal, não estou contente. Então a gente corre muito esse risco e procura trabalhar com essas variáveis. Por isso que é importante, então, a orientação também, né? Precisa ter um acompanhamento, né? Tem que ter orientação, né? Não pode ser feito de qualquer forma, né? Olha, educação física chegou num estágio hoje de trabalho que sem orientação ou com o Dr. Google, você pode fazer muita coisa. Mas o risco que você corre, o que a gente tem visto por aí, é muito comprometedor, né? Você pode lesionar a ponto de você ter que ir para uma cirurgia. Então é muito importante que você faça a avaliação física antes, que você passe por médico antes, se você já não passou, porque às vezes já chegam com indicação médica, então não tem necessidade disso. Mas a importância desses pequenos detalhes, como um bom tênis, uma boa roupa, em qual área que você vai estar trabalhando ou não, isso é muito importante. Tem pessoas de 70 anos que fazem hidroginástica junto com os alunos de 40. Né? E tem pessoas de 40 que não conseguem fazer junto com as pessoas de 60. Então, você tem que tomar muito cuidado. O ser humano tem uma diversidade muito grande aí de habilidades, né? De força e etc. Esse assunto da individualidade que o Helena está falando é muito importante ser colocado, porque cada pessoa é uma. Né, o metabolismo de uma pessoa da mesma idade, 60 e 60 anos, vamos pegar, né, é diferente, as enzimas, os hormônios. Então, a gente precisa olhar bem a individualidade. Como ele disse, muitas vezes procura no Google uma coisa generalizada e, ao invés de ajudar, acaba prejudicando. Né? Na atividade física eu vejo muito isso, chega lá o pessoal mal orientado, querendo fazer sozinho, e só vai debilitando, só vai piorando. É verdade. Né? O amigo faz, então isso. Vou fazer, e às vezes, né, não é o mesmo, essa, mesmo trabalho. Desculpa, essa situação do metabolismo humano é engraçado. Eu tenho um assessor que trabalha com a gente, que é doutor em fisiologia do exercício, trabalha já há mais de 3 anos com a gente, e ele é vidrado nessa área de estudo da fisiologia. E ele fala assim, que ele fica, é gostoso conversar com ele, porque ele chega até a brilhar o olho. Ele fala assim, nós somos em 7 bilhões e meio de pessoas no mundo, não tem nenhum igual a outro. Metabolismo humano é um negócio muito sério, não existe nenhuma igual a outra. Nós podemos ter as características, duas pernas, dois braços, dois olhos, não sei o que e tal. Mas que não são iguais, não são. É muito diferenciado. E contem aí pra gente, Manuel, Maria Laura, vocês praticam atividade física? O que, que vocês fazem? Bom, eu continuo trabalhando, apesar da idade. Eu sou agrônomo, trabalho bastante, trabalho praticamente todos os dias, segunda a sábado. Tenho atividade rural, eu tenho viveiro, produção de muda. Eu presto assessoria técnica em citricultura, viajo bastante. Então eu estou com uma atividade bastante ampla. E agora eu comecei a fazer pilates do ano para cá na Geripe. Aproveitando a estrutura da Geripe, eu estou fazendo pilates lá, que eu estava sentindo um pouco de dificuldade, mobilidade, estava tendo algumas. E também para incentivar um pouco a esposa, né? Porque ela também precisa. Nós estamos mais ou menos na mesma idade. Ela é um pouco mais nova que eu. Então, eu tenho praticado bastante atividade física ainda. E pretendo, até quando eu puder, continuar trabalhando. Porque eu acho que o trabalho enobrece e ele fortalece a pessoa. Uma boa alimentação, com trabalho e fazendo o que gosta de fazer, que é muito importante, né? Se a pessoa trabalhar numa coisa que não gosta, verdade, aí tem que parar quando aposenta. Né? E eu pretendo não parar. E a senhora? Eu faço hidroginástica já há 25 anos. Gosto, me sinto bem, não fico sem. Fica sem. E a senhora sentiu, assim, o que de melhora no dia a dia? Eu estou com 82 anos. Eu dirijo, vou dirigir, se Deus me der saúde, até os 85. Vivo só eu e o meu marido. Eu faço tudo em casa. Eu acho que é tudo pela hidroginástica. A senhora gosta de fazer? Sente que faz gosto, bem? Gosto. Eu, para mim, é a melhor coisa. Eu já tinha saúde. Que bom. Gosto.
Tá ótimo. E aí, a gente, eu acho que a ideia é essa, né? Nós trouxemos dois exemplos, né? Não, ele tá falando, o seu Manuel falando da importância do trabalho, de manter a mente aquecida, né? Acho que a mente funcionando, né? E o corpo também. Eu queria até que a importância também dessa questão emocional, né? Acho que as pessoas precisam... Eu sei que vocês não são especialistas nisso, mas eu acho que a questão emocional também acho que é muito importante. Não é, doutor? Ou quem quiser responder pra gente, para falar dessa questão emocional dentro de todo esse universo. Você pode falar, Helena? Ó, eu gostaria de pegar... O programa é mais solto, né? Parece que a gente pode... Eu fiquei muito feliz com o que o seu Manuel falou aqui, de que está em 69, está trabalhando e não quer se aposentar. Provavelmente deve estar aposentado, né, da forma oficiosa, mas ainda continua trabalhando e produzindo. E eu fico muito triste quando eu ouço pessoas de 50 anos, 52, 55 aposentados, e que já não estão fazendo mais nada. E não vê a hora de se aposentar, hein? Sim. Então até eu estou entrando numa outra área, que hoje não precisa ser falado disso aqui, que é um problema social hoje, né? Se aposentar com 55 e não fazer mais nada na vida, não produzir. Então, assim, se eu fosse dar um palpite aqui hoje, o seu Manuel me deu um exemplo muito bacana. Fiquei muito contente, 69 anos, trabalhando, sim, produzindo, que é isso que o Brasil precisa. Porque falar que com 55 já está aposentado e já está querendo só ficar curtindo, sim, é uma coisa que não dá. Então o pitaco que eu ia dar era esse: olha, gente, mudou a estatística de produção, sim, de vida no ser humano. Nós não somos mais nenhum cara de 60 anos, que eu tenho 59. E não quero parar, não. Você se considera idoso? Não. Você vai entrar nos 60 anos. Minha cabeça ainda não é idoso. Eu faço muita coisa na vida. Trabalho 12, 14 horas por dia e não estou nem aí. O ano que vem ele será. Faço tudo. O ano que vem ainda. E falando da parte... E falando da parte emocional, né, que você perguntou, a pessoa idosa que continua envolvida em grupos, né, e continua participando de uma academia, o Helena estava falando, tem o café da manhã, que está envolvido com outras pessoas, né, no mesmo estágio de vida, com as mesmas, vamos dizer, algumas dificuldades, mas com vários sonhos ainda, né? Sim, essas pessoas se fortalecem emocionalmente e tendo até maior habilidade para as escolhas mais saudáveis da vida, né? Então, como o seu Manuel disse, trabalhando, ele convive com vários tipos de pessoas, ele tem ideias, ele se sente ativo ainda, e isso não faz ele se deprimir, né? Ficar num ambiente único, às vezes, né, dentro de casa, e sem muitas opções. Então, emocionalmente, está em atividade física, está ainda trabalhando, ter grupos, a gente estava falando de grupos que ela tem, isso fortalece muito emocionalmente, e a parte emocional estando fortalecida, até a parte imunológica melhora, né? Isso, e até falar um pouquinho da questão da aposentadoria, né, que o senhor citou, é uma coisa assim que angustia um pouco, porque às vezes a gente fica naquela ânsia de vou aposentar, mas a gente também tem que se preparar para aposentar, né? Eu vou aposentar, e aí, como é que vai ser depois? Vamos nos preparar, olha, vou começar uma atividade, né, ou um voluntariado, ou fazer alguma outra atividade que sempre teve vontade, igual pessoas gostam de aprender a tocar algum instrumento musical, fazer alguma língua, ou fazer qualquer outra atividade que talvez durante o trabalho, né, que consumia bastante, não conseguiria fazer. Então, até a aposentadoria tem que ser uma coisa programada, né? Vou aposentar com 60 anos, com 65, mas o que eu vou fazer, né? Então, isso tem que ser programado. E a questão do isolamento social, que a gente fica muito preocupado também, né? Que tem a questão dos filhos, que acabam indo morar longe, né, Dona Maria? Isso, então, isso que é importante, participar de grupos, né? E pensar assim, não quantos anos que a gente tem pela frente. Ficar pensando nisso, mas como a gente vai chegar? Se é aos 85 anos, como que a gente vai chegar, né? Se preparar para conseguir chegar a uma idade com qualidade de vida, independente de qual idade seja. Seja mais 5, mais 10, mais 15, mas que sejam anos bem vividos, né? Entendi. E aí, por exemplo, tá chegando, né? Os 60, o Helena aí não tá querendo, né, Helena? Eu não tô pensando nisso, não. Eu não penso. Então, mas aí tá chegando 60, doutora. E aí,
já começa. Então, às vezes é preciso, então, se a pessoa está em casa, está meio com dúvida de como ter essa qualidade de vida, acho que precisa buscar orientação, né? Para poder ter essa qualidade de vida, né? Pode falar. Não, e aí a questão da, assim, a gente tá até uma coisa que a gente conversou nos bastidores, né? Sim. Da importância de estar bem, né? Estar bem consigo mesmo é ser saudável, sim, né? Uhum. Então tem isso também, que a gente precisa ter esse cuidado de estar bem fisicamente e emocionalmente também, né? Uhum. E é isso, o que a senhora fala, né, no dia a dia para os seus pacientes, né? Os pacientes que chegam, né, uma grande maioria de pacientes que chegam no consultório são pacientes de uma idade de 70, às vezes 80 anos, que já chegam com algum quadro de ou alguma alteração funcional, com várias comorbidades, com várias doenças, né? E às vezes acompanham com vários especialistas e acaba tendo um pouco de dificuldade, porque cada um às vezes orienta alguma medicação e aí começa a ter efeito colateral dessas medicações. Então, o que a gente tenta fazer é central. O geriatra tenta poder organizar um pouquinho tudo isso, né? E estimular a questão da atividade física, porque uma queixa que tem bastante o idoso é a questão da dor, né? Talvez, na maioria das vezes, não é nem dor por uma artrose. Às vezes, é uma dor muscular mesmo, pela falta de atividade física. Então, a gente acaba orientando, né? Uma cartinha para o educador físico, uma cartinha para o fisioterapeuta, uma cartinha para nutricionista... Ou eu tenho pacientes que acompanham, que trabalham com a parte de psicodrama, né? E assim, a gente vê um resultado muito bacana, porque o geriatra não faz um trabalho sozinho, é em equipe, né? A gente não faz trabalho sozinho, é uma equipe mesmo, para a gente poder oferecer para esse idoso um pouquinho mais de qualidade, né? Prevenir, ele já tem uma doença em si, e a gente quer prevenir as complicações dessa doença, né? Quedas, que é muito importante nos idosos, e pessoas mais jovens... acabam procurando mais o geriatra para realização de prevenção. Uhum. Para prevenir que as doenças crônicas não aconteçam. Fazer todo um histórico familiar, né? Ó, história, tem história na família de câncer, tem história na família de diabetes. Fazer todo um histórico, né, desse paciente para você poder tentar ver o que você consegue programar para ele, orientar para que talvez, né, se ele tiver que desenvolver um diabetes, uma hipertensão, que seja um pouquinho mais... é uma idade um pouquinho mais avançada e que seja com qualidade, né? É isso, a orientação, e bem individualizado, né? Uhum. Como a gente falou aqui. Isso que a doutora falou de prevenção, o que a gente sabe hoje através dos estudos, que a genética não é determinante. Sim. Então, o que pode fazer essa genética ser despertada? O meio, o estímulo que você tem. E o que a gente mais se estimula através do meio? Com a alimentação, com a prática ou não da atividade física. Então, você até pode ter um histórico familiar de diabetes, um histórico familiar de doenças cardíacas, mas se você trabalha na prevenção, você pode não despertar esses genes, né? E você ter uma qualidade de vida do começo ao fim, né? Então, não é determinante. E isso, eu acho que a doutora também deve ver muito no consultório. Às vezes, a gente atende o paciente idoso até deprimido. Ah, minha mãe, nessa idade, ela começou a desenvolver o diabetes e eu tô com medo disso. Ah, meu pai teve, né, outro problema, né, qualquer outro problema, e eu também tenho medo disso. Então, é tirar essa crença. Sim. A gente trabalha muito no consultório com isso. Tirar essa crença que a genética é determinante. Sim. E que a gente pode modular, sim, através de escolhas melhores de alimento, através de um estilo de vida mais saudável. E a gente pode modular isso, sim. Eu acho que os dois exemplos que estão aqui, né, com certeza fala isso, né? E para quem quem está nos assistindo e não está sedentário, não está praticando nenhuma atividade física, não segue esses exemplos, o que é feito, para começar uma atividade física, se eu já estou na terceira idade? Qual conselho você dá? O que ele precisa? Uma avaliação física, vontade, o que está faltando aí? Olha, o estudo da educação física, na realidade, mostra assim, o ser humano nasceu para o movimento. Parou de se movimentar, vai ter problema. Tanto é que qualquer... parte do seu corpo que você não está movimentando, você movimenta mais braços, seus braços vão estar mais fortes, movimenta mais pernas vão estar mais fortes. Não movimenta nada, vai atrofiar.
e vai morrer. Então o ser humano veio para o movimento. Agora, a pergunta sua é inerente, é como fazer para motivar? Porque nós temos assim, até na hora do nascimento, eu que trabalho com bebês também, existem os bebês que são madrugadores, acordam cedo, né? Uhum. Existem os bebês dorminhocos, que acordam tarde, não consegue fazer a natação no período da manhã, só no período da tarde. Isso aí é uma tendência que ele vai levar para a vida dele. Então você vai ter aquelas pessoas que tem uma aptidão para a área física legal, gosta, é ativo e tudo mais. E tem aqueles que não tem. Ele não tendo, e ele estando vivendo num ambiente que também não existe essa situação, dificilmente ele vai conseguir alguma coisa. Do que eu estou falando? Chega lá um pai obeso, com uma mãe obesa, obeso mesmo, vamos levar no, bem no, que, na, no sentido da palavra. E um filho obeso que ele quer que o filho emagrece. Como é que faz? O pai não sai de casa, só fica na televisão. E o filho acompanha o pai. Então, ou você tem aí uma cultura sendo criada para isso acontecer, ou você vai ter uma dificuldade muito grande de você motivar uma pessoa a fazer atividade física. Particularmente, quando eu pego algumas pessoas que me dão abertura quando chegam na academia, ou elas vêm por orientação médica, ou elas vêm por necessidade dela própria. Ela está já falando, meu Deus, eu preciso de alguma coisa. Eu parto para o terrorismo. Filho, você precisa fazer alguma coisa, porque você tem filho para criar, você tem neto, que ainda você tem responsabilidade, você vai morrer se você não fizer alguma coisa. Então, os que me dão abertura, eu vou mais para o terrorismo. Mas nem todo mundo me dá abertura. Sim. Às vezes senta lá, tem um grau cultural muito acima do meu, não me dá abertura nenhuma. Então aí você tem que ir com mais calma, mais tranquilidade, mas mostrar para ele que aquela necessidade, pelo menos ele dá duas voltas no quarteirão com o cachorro para ele iniciar, para ele sentir, sim, aquela coisa gostosa após a atividade física, é necessário. E se eu consigo fazer com que ele faça alguma coisinha, é muito gratificante, porque existe a diferença. Então você fazer duas voltas correndo ou 15 minutos andando em volta do quarteirão e tomar um banho e ir trabalhar, não é igual você não fazer. Então a minha ideia é sempre fazer com que ele tenha uma primeira experiência, se ele não tem experiência ou se ele já esqueceu disso lá atrás, quando ele brincava de bola, quando era moleque, a gente fazer ele voltar a ter essa sensação gostosa. E aí ele vai escolher o que ele gosta mais, né? E eu sempre torço para que ele escolha alguma coisa que eu tenho lá dentro da academia. Mas nem sempre é possível e a gente tem que respeitar, né? Hoje uma das áreas mais bacanas assim, que eu vejo de resultado que eu não tenho na academia é o Pilates. O Pilates eu vejo assim, pessoas com bastante resultado. O Hélio, meu sócio, é um. Tem um problema sério no pé, quase perdeu o pé, com um acidente de cavalo, e ele tentou várias coisas. E ele se deu bem bastante com o Pilates. Ele se sente bem, fala, agora é minha hora de ir no Pilates. Ninguém segura o homem. Ó, ele achou uma coisa gostosa, que tá dando pra ele uma satisfação legal. O Manuel tá fazendo Pilates, sim, né, Manuel? E como que surgiu, assim, né, a ideia de fazer Pilates, né? Como que... quem fez o convite pro senhor? Não, tanto eu como a esposa, a gente sentia necessidade de fazer alguma coisa. Eu não gosto muito de caminhada, apesar que eu moro num lugar muito bom pra caminhada. Eu moro nas Vivendas. Só que eu acho que a praça é muito grande, sabe? Então eu preferi o Pilates. E para minha esposa, que ela tem mais dificuldade que eu, né, em mobilidade. Para ela foi melhor do que para mim. Então a gente faz junto. E aí vai os dois, vamos três dois, vezes na semana? Duas vezes por semana. Duas vezes. Bacana. Aí complementa com o trabalho, né? Bacana. E a dona Maria Laura, como que foi 25 anos atrás? Como que a senhora começou a fazer hidroginástica? Eu recebi o convite do Helena. E eu e a mãe dele começamos e eu nunca parei. E a minha mãe parou. Tanto é que já fez duas operações, uma de joelho e uma de coluna. É. E não há quem põe ela dentro da água. É difícil. Ela não gosta. Ela não gosta. Não adianta. Eu gosto, adoro aquilo ali. Para mim, eu deixo de tudo, menos da hidroginástica. A senhora faz duas vezes por semana também? Segunda e quarta. Mas você desce meu também. E dona Maria Laura, então a educação física, né, a atividade física, ela não faz bem só para o corpo. Ela está fazendo bem para a mente da senhora também. Para a cabeça é melhor ainda. Viu? O ambiente lá na aquática é maravilhoso. Um não fica sem o outro. Fez amigos. Os alunos ali, os professores.
Olha, é maravilhoso lá. Vai ter desconto na mensalidade. Podem ir lá vai conhecer. Vai ter desconto na mensalidade. Coisa legal. A propaganda. Imagina, você vai descontar. Está registrado. O que eu penso da Laura, que ela falou agora aí, que me deixa mais contente, é, na verdade, esse pessoal que está em atividade física conseguir ter o dia a dia normal, né? Guiar, fazer a sua comida em casa, baixar para pegar uma panela debaixo da pia, né? Não são coisas fáceis. É, parece que é fácil. É, eu tive uma experiência um ano retrasado. O seu Zé está com 90, tá 92, ele estava com 90. Nós estávamos numa festa. Ele sentou numa cadeira, ele faz musculação e faz hidro. Ele está com 92. Ele sentou numa cadeira de plástico e quebrou a perna da cadeira e ele caiu. Ele caiu, se apoiou, levantou e saiu andando normal. O que é mais normal é quebrar alguma coisa, quebrar cotovelo, quebrar a perna, alguma coisa nesse sentido. Nada, problema nenhum. Ele conseguiu se apoiar para não cair, não se esborrachou no chão. Então, essa situação que ela é mais primária na educação física, ela é muito importante nessa fase da vida. E a educação física te dá essa condição, né? Sim. Agora, nós estamos cercados aqui de doutores. Quer dizer, esse conjunto de coisas que está nos levando a viver 90, 100 anos. Agora, não tenho dúvida disso. Eu admito que eu estou com 82 anos, fiz em janeiro. Eu estou bem por causa da academia que eu faço, porque não está parada. Eu não te trato, não, é só isso. Como a senhora mesmo falou, como a senhora mesmo estava contando, né? Faz 25 anos que a senhora faz hidroginástica e tem problema no joelho. É, se não estivesse fazendo... Não dava mais. Não estaria andando. E, doutora Ariane, também é preciso ter um check-up em dia, né? E quais são, assim, os exames que são essenciais para saber se uma pessoa idosa já tem apresentando algum problema? Porque tem algumas coisas que são silenciosas, né? Sim. Não dão... A gente tem alguns exames que você, né, faz de rotina, pelo menos uma vez por ano, glicose, colesterol, mas depende, é muito individualizado, depende muito de cada paciente, da idade, né, que esse paciente se encontra. Então, assim, não tem um, falar assim que tem um kit, é um kit idoso, olha, você pede isso daqui que é, a gente não tem isso, é muito individualizado, mas é fazer uma avaliação cardíaca, né, fazer uma avaliação de exames de sangue para avaliar a questão de função renal, tireoide, glicemia, né, para ver se não tem diabetes, avaliar a pressão. Então, assim, é muito individualizado. E retomando até a questão que você estava falando da atividade física, eu acho assim que por mais que a gente possa fazer tudo, ter uma dieta saudável, os exames todos em dia, ter um controle das comorbidades que o paciente tem, mas se não tiver atividade física, né, assim, se não tiver atividade física junto com uma alimentação saudável, com um controle dessas doenças, a gente não consegue ter uma qualidade de vida adequada. A gente vê a importância da qualidade de vida nessa questão, né, da atividade física, nessa questão da memória, porque trabalha também. Você fazer exercício, você está trabalhando a memória, né? Você se sente mais disposto, porque a nossa maior ambição é ter autonomia e independência, né? E isso a gente pode perder com o passar dos anos se a gente não trabalhar principalmente esse exercício físico. Porque todo mundo fala assim, quando eu falo de atividade física, não, tem que fazer uma atividade. Mas eu faço atividade física, eu subo a escada, eu desço, eu vou na padaria, eu volto, eu mudo, né, a história. Eu falo, não é atividade física, é um exercício físico. Né, um exercício físico específico, onde você vai colocar um tênis, onde você vai tirar o seu momento para você estar... É o seu momento com você mesmo, né? Que é bom para a cabeça, para o corpo, para a alma, né? Você cria novas amizades, novos laços, porque depois de uma certa idade a gente começa a ter perdas, né? Perda dos amigos, então você tem que criar um novo ciclo de amizade. Então isso é importante. Arrumar os coleguinhas. É o conselho da senhora, então. Vamos todo mundo cair na água. O conselho é isso. Gente, faça hidroginástica. Arrume quanto mais amigos, melhor. Eu tenho uma intimidade, né? Graças a Deus. E tem visita, faço visita. Eu não paro em casa. A senhora disse que a senhora tem irmãos, né? Então tem a senhora. Um irmão e uma irmã. Éramos em 9, agora somos só em 3. E aí a senhora faz essas visitas também para manter mesmo esse vínculo, né? Acontece o seguinte, a única pessoa da família que visita todos sou eu.
o dia que eu parti, acabou a família. Então eles falam, eu devo lá. Vida longa, dona Laura. Eles falam, Laura, na hora que você for embora, você conhece o outro. Né? É verdade, ela que faz as coisas. Eu faço, viu, Valtinho? Você sabe muito bem, né? Eu vou na casa do meu irmão, da minha cunhada. Eu tenho uma cunhada bem mais nova do que eu. As filhas super protegeram tanto ela. Hoje ela está com mal de Alzheimer, não sai mais de dentro de casa. Devia ter deixado ela viver mais solta. Gente, o pessoal aqui está participando, né? E... Quem menina eu? É. Eles estão perguntando aqui, ó, a Renata Issas, ela quer o contato desse médico. Médica. É. E ela está perguntando também qual academia. Então, por favor, façam aí. Para ela poder procurar vocês. Academia então, aquática, né? Vou falar você primeiro. O contato? Isso, como nossa, ela pode encontrar, se consultar, não sei. Do geriatra. Da A gente trabalha em clínica, né? Geralmente a maioria dos geriatras tem alguns que atendem por convênio, outros atendem mais particular. Mas o geriatra, falando da importância, assim, ele faz uma avaliação, o geriatra ampla. É uma consulta um pouco diferenciada da consulta de um clínico geral, porque a gente vai fazer uma avaliação de todo o histórico desse paciente e eu. Orientações, né? Fazer orientações a respeito de prevenção, a respeito das comorbidades, se tiver. Então, é uma avaliação geriátrica ampla, onde a gente vai conseguir traçar terapêutica mais adequada para esse paciente. Né? E a academia eu indico aquários. Aquários, né? Aquática. Aquática é uma academia já com 37 anos de vida. Né, em São José do Rio Preto, é a terceira a escola de natação do interior de São Paulo e é uma das 10 mais antigas do país, né, na área de natação. Você vai encontrar no Face, Aquática Escola de Esportes, na área de catálogo de telefone também tem lá umas fotos nossas lá, mas nós trabalhamos com crianças a partir de 4 meses de idade até adulto nas áreas molhada e seca. Temos a parte de musculação, de personal, de área livre, ginástica, natação, hidroginástica, treinamento de competição e temos também a parte de condicionamento para adultos, né, que não envolve competitividade, mas envolve uma área de condicionamento que é muito bacana. Então, Aquática Escola de Esportes, entrou nas mídias aí, vai ter lá os telefones, os endereços. Tudo. A tua pergunta do geriatra também, eu acho que eu nem acabei respondendo a questão, mas a gente também tem uma clínica, né, chama Clínica CIRP, é ali perto do hospital de base, também tem vários especialistas e vai ser um prazer. Ô Sandra, aproveita e fala da sua também. Então a minha vai ser fácil de localizar. A minha clínica chama Soul Nutri e fica na rua Felício Antônio Siqueira, que é a rua da Aquática. Pertinho. Subindo a Abrão Tomé, você foi vira tudo... à esquerda e vai para a Aquática, vira à direita e vai para a minha clínica. Isso foi tudo combinado. E vocês deem aí uma dica para envelhecer bem, porque vocês aqui são exemplos, né? Continua trabalhando, continua praticando atividade física e sendo independente. O que vocês podem falar para as pessoas? Eu nem pensei, não olho no espelho, não vejo as rugas, não estou nem aí. Acho que a senhora não tem. Não tem. Cabelo branco, tá bom. É linda. Ah, você também tem. Não tenho. Sei lá, viu? Eu procuro viver bem. Eu vivo dia a dia. Vivo dia a dia, saio, passeio, tenho amigos, tenho família, tenho tudo. Amigos de 60 anos. Eu posso responder para a Laura, que ela ficou meio tímida agora, sim. Mas o que a gente vê da Laura é o seguinte: só se ela fica triste dentro de casa com a porta fechada, porque fora ninguém vê ela triste. Então ela é essa alegria aí o dia inteiro em qualquer lugar, até na hora triste nossa, ela chega e faz a gente ficar alegre. Acho que essa é a diferença da Laura. Eu entro na aula de hidro. A turma fala, ai, que bom que você chegou. Eu faço barulho. Festa sem a Laura não tem festa. Mas, graças a Deus,
E a Laura é um exemplo da prevenção, né? Porque 25 anos fazendo uma atividade ininterrupto. Então é isso, a gente está hoje falando aqui para idosos, mas prevenir é importante. Vai um mês, depois para. Eu não. A mãe dele mesmo, vai e volta, não para. Eu falo, Rita, vamos, né? Eu vou sozinha. E o seu Manuel? Eu acho que não tem fórmula, é uma bênção, não, né? Tem. Quem consegue. É a gente mesmo. Quem vive bem, que tem saúde, isso aí é bênção de Deus. A gente tem que aproveitar isso aí e continuar fazendo o que gosta de fazer. Seja o que Deus quiser, né? Eu acho que minha mãe está com 94. Olha só. Eu acho também que a gente não deve viver pensando, alguém vai cuidar de mim. Uhum. A gente não pode pensar nisso. Eu não tenho ninguém que cuide de mim, eu mesmo me cuido. Você cuida. Tenho marido e tal, eu cuido dele. E o seu Manuel lembrou de Deus, né? Que a gente não tinha falado nenhuma vez. Legal. Essa parte é importantíssima. Acho que tem que ter uma essa também, essa questão da espiritualidade. Com certeza. Cada um tem que encontrar a sua espiritualidade, indiferente da religião, da ferramenta, né? Eu acho que a espiritualidade também é muito importante. Muito legal, fiquei contente. A espiritualidade fecha esse tripé, né? De qualidade de vida, né? Então fecha o tripé. Trazendo saúde igual a da dona Laura. Tem mais alguma pergunta, Tati? O Aícro Júnior, ele está dizendo o seguinte: é muito bacana ver essa disposição e entusiasmo da dona Maria e do seu Manuel. Eu participo de inúmeras atividades físicas, como corrida de rua, e sempre observo a presença de inúmeros atletas com idade mais avançada nessas provas, esbanjando energia e disposição. Espero chegar nessa idade com uma disposição parecida. Vocês são referências para nós. Aí, tudo desenho. Parabéns. Não, tá 25 ótimo. Anos de estrada, hein, Laura? Não é fácil. Ó, gente, o programa tá muito bom, mas nós vamos ter que encerrar. Mas antes disso, eu quero... O seu Manuel e a dona Maria Laura já deram as dicas, né? Mas a gente quer que vocês, como profissionais, dêem alguma dica, algum ponto que vocês acham que a gente não falou aqui ou vocês querem reforçar. Que passe isso para os nossos internautas, né? Então, cada um, por favor. Eu acho que a gente esqueceu de falar, e é muito importante, na terceira idade, a hidratação, né? O idoso, ele desidrata muito mais facilmente. Então, não esquecer, principalmente nesse período do ano, que é mais friozinho, a gente acaba achando que não está transpirando tanto, não sente tanta sede. Então, hidratação é importantíssimo, né? Eu gostaria de deixar essa dica. Ou eu? É. Gostaria de deixar o recado seguinte. Nós já falamos aqui, o ser humano nasceu para o movimento. Isso é muito importante na nossa vida. Nós vamos ter que fazer isso até o último momento. E não esquecer da situação, da lei de Deus aí, que nos rege, que dá proteção para todo mundo. Então, duas coisas, né? Vamos se movimentar, que faz parte da nossa vida, e vamos prestar atenção no apoio que a gente tem lá de cima, que eu acho que é muito legal. Eu acho que o recadinho que eu deixaria é a importância da gente prevenir, né? Não a gente procurar o especialista, né? Só na hora que a gente está sentindo uma dor, ou que a gente estiver com alguma doença, algo que está incomodando, acho que a gente tem que fazer o acompanhamento, até mesmo para prevenir, né? Para prevenir uma queda, para prevenir uma depressão, para prevenir que aposenta e fica mais depressivo porque não sabe o que faz, né? Para a gente prevenir, eu acho que é o principal recado que o Deleato deixaria para os idosos, assim, não esperar acontecer, a gente tentar tratar, olha, está tendo queda, então já vamos começar a tratar antes disso acontecer. Eu acho que seria uma. Então eu quero agradecer mais uma vez. Tem alguma pergunta nos bastidores? Não? Então tá bom. Quero mais uma vez agradecer a participação de vocês, né? Desejar um ótimo final de semana. O mesmo também para os nossos internautas, que hoje ficaram um pouquinho de vergonha de mandar pergunta, mas ficaram aí assistindo, acompanharam a gente nesse programa Bem-Estar ao Vivo. E a gente, eu quero dizer que toda semana, toda sexta-feira, a gente tem esse programa Bem-Estar. E a gente está aberto a dicas, né? Então, se você tem alguma sugestão de algum tema e que você tenha dúvida, mande aqui pra gente, que a gente vai convidar especialistas para vir aqui e tirar essas dúvidas de vocês.
Então, muito obrigada e até semana que vem. Tchau, tchau. Sim.